Pills here. Não vou falar nada. Incrível como isso falha. Eita, não, graças a Deus. Yeah. Better. Nah, man. Yeah. I got a pipe bomb. Yes. Smoker! We got a smoker. Poxa, não, não tava passando na hora. Yes. Pô, grande esse menino. Yep. First aid. We got a charger. Fez barulho do meu lado. Pistola, Richard. Não veio mais. Shit, God. Shit. Asshat. Yippers! Get down! Leave the witch alone. I need this. Hey, wait a second. I gotta heal. Yes. That picks me up real good. Nah, man. Yes! Tank! Tô aí que ele ia quebrar a porta e ele voltava. Well, all right. Hell yeah. Hunter! Aí já acabou com a graça. Yes. Close the door. We're making it look easy. You hear that, Boomer?
bitch. Hey, some cards here. My ass! Hunter! Hunter! Follow me. Yes. I'll take you! Yeah. Throwing a pipe bomb. Okay. Yep. Vem bem atrás. Ass clown. Weapons over here. Yes. Sério, velho. Machado. Doida feia, Falhou de novo. Nossa, falhou de novo seguida. Shit. This is all going to hell. Alright, now I'm back. Hey, I'm reloading. Everybody grab a weapon. Healing. Cover me, please. That takes me up real good. We ready? Sure.
Yes. I'm gang. A speaker, velho. Ganhou ainda, smoke. Fuck. Yes. I'm gay. Yeah, first. No, thank you. Yeah. Charger foi longe. Hell yeah. Yeah, let's do it. Parou se que puxou é o freio ABS. O freio ABS. Não tivesse freio, me dava como. Yes, yeah. Yep. That'll hold me. Ai, meu Deus. Kiss my ass. Por causa de fazer o Channel Witch. Um safado. We ready? Ready?
Onto these pills. All right. Yes. Saudades. Auto shot. Yes. Humans four, zombies nuts. Yes. Yeah, defib look, unit here. Y'all cover me. I gotta heal. Y'all ready? Thank you. Mag, nice. Sim. Reloading. I hit the spot. Yep. Ele falou, mas eu não vou dar alta chance no container não. Reload. There's the safe house. Yep. Healing. All right. No. Okay.
And that is how you do it. Reloading. Reloading. Yepers. Tem um molotov. Yes. I hear a boomer. Hell yeah. Push. Auto shot, aí. Yeah, what's good? Well, sorry. Reload. Yeah. Reloading. Yes. Trump has got me. Ah, ego. Tem que ir na pedir carta e magno. Né? Ignora um tiro nada a ver. Outra magra direto falar assim, é essa que vocês queriam, né? Fala, a gente já tem, é, mas é isso que vocês queriam. Reloading. Caralho, mais uma auto shot, velho. Tô sentindo que vai aparecer uma Scar lá na frente de novo. Pra trollar. Reloading. There's a spitter around. Reloading.
Well, piss! Yes. My ass! Reload. Yes. Alright, that's better. Sounds like a witch. Get your damn lights. We are walking. Yes. Vai, Hunter, fica aí na portinha aí com o Boomer, vai. É, essa bug não bugou não. Agora tem mag, não tem problema não, se não tiver. Pois é. Reloading! Yes. Yes. A gente não tem bio, né, mano? Triste. Hell yeah. Kiss my ass. All right. Tits. God damn it. Smoker. Yeah, first. Tem uma auto shot aqui pelo menos. Samba. Tá, né? Yes, yes.
tanque, cadê você? Caramba, o tanque deve estar vindo lá no começo da ponte, não é possível. Eu matei o Charlie e não vi. Yes. Hey, some guns. What are we waiting for? Let's go. I'm game. Okay. We got. Hunter, reloading. Reloading. Meu Deus. Mano. Olha isso. Hold up, gonna heal. Reload.
meio lega, velho. O Charlie e o Joker estão bugados, bicho. O Charlie não consegui matar, né? Esse zumbi do braço direito eu vou te contar. Foda, ué. Nossa, o bicho consegue ser pior que aqueles que já desce batendo. Aham. Tá bem, cara. Tem um pouquinho de fecha, no meio do contexto. Deu até embaixo daí, hein. Nossa, tá nascendo dentro de mim, cara. Não cai com aqui, hein. Eu peguei a sniper sem querer, puta que pariu. Então, eu tô jogando sem querer. Vai dar uma pills. Só um aleatório, tu viu? A gente não precisa falar nada, né, velho? Pior que eu tentei salvar, ainda não deu tempo, eu tirei na língua. Ah, se essas coisas já estão acostumadas já, velho. Foda, velho. Eu vou jantar aí. Beleza, velho. Podia ter passado os dois vivos. Tu viu? Toda vez o tanque morria no spawn do resgate. Sim, mano. O que aconteceu hoje, velho? Hoje ele mudou a rotina. E ignorei o smoke. Ah, esse smoker aí foi foda, velho. Nossa senhora, sem reação, spawnou, puxou. Aham. Uhum. Esse direto maldito. Beleza, mano. Vai lá, velho. Valeu. Vou postar o vídeo aqui. Valeu, falou.